Olha para a direita. Take one step forward. Olha para a direita. Take one step forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para cima. Olha para a direita. Take. Olha para a direita. Take one step forward. Olha para a esquerda. Bend one your step knees. Forward. Olha para a esquerda. Bend olha, your knees. Olha para a direita. Bend at the waist. Take olha, one step forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha, olha para cima. Bend olha at the para, waist. Para a direita. Olha para, ti. Para a direita. Look one step forward. One. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha take para cima. Bend at the waist. Step olha para ti. One step forward. Olha, olha para a esquerda. Bend your knees. Bend. Olha para cima. Bend olha para a direita. Olha para ti. One step forward. Forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha, olha para a esquerda. Bend at the waist. Your olha knees. Para ti. Look to the right. Olha, olha. Raise para your cima. Vira-te de perfil. Bend your elbows. One step forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Look olha para cima. Bend at the waist. Olha para ti. Look to the right. Raise your olha. Arm. Raise your arm. Vira-te de perfil. Bend your elbow. Olha para trás. Look para a direita. Hands. Olha take para onde quiseres. One draw an step forward. Respira. Shake your hands. Olha. Ela respirou fundo e saiu. Touch your voltou a entrar. Olha para alguém olha fora do enquadramento e imita a sua forma. Toca num dos teus joelhos. Olha para ti. Muda de roupa. Entra. Olha. Coloca-te ao centro. Entra. Vira-te de perfil. Fecha os olhos. Esconde os braços. Olha para trás. Completa o corpo. Olha para a direita. Dá a mão a alguém na sala. Toca num rapaz. Olha para a esquerda. Olha para cima. Mulher parada a apanhar sol. Olha para cima. Abraça o teu corpo. Conta. Olha, sai. Look to the right. Entra. Stop. Para. Olha, ela para a encontrou o amor da sua vida. Diz, olha eu estou para a direita. Sorri. Olha para side. A direita. Take one step forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha, olha para a direita. Take one step forward. Olha para a esquerda, olha para a direita. Take one step forward. One step forward. Olha para a esquerda. Bend a esquerda. Your knees. One step bend forward. Your knees. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha, olha para a esquerda. Bend at olha the waist. Para a direita. Olha para ti. Olha para look a direita. Olha. Raise your arm. One step forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha, olha para a esquerda. Bend at the waist. Bend your olha para knees. Ti. Look to the right. One step olha forward. One step forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para cima. Bend olha para ti. Olha para ti. Look to the right. Take olha. One step forward. Olha para a esquerda. Bend your olha. Knees. Olha para cima. Bend olha para a waist. Direita. Olha para take ti. One step forward. Forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha, olha para a esquerda. Bend at the waist. Bend your olha para ti. Look one step forward. Olha, olha para a esquerda. Bend your knees. Olha take para cima. Bend at the waist. Step olha para ti. Look to the olha, right. Olha, raise your arm. Bend vira-te de perfil. Your bend your elbow. Olha para trás. Look olha at your hands. Para cima. Olha para onde quiseres. Draw an outline of your body. Respira. Shake olha hands. Para ela. One step forward. To the right. Olha para a esquerda. Bend your olha. Knees. Olha para one step forward. Olha para a esquerda. Bend your vira-te knees. De olha para cima. Bend at the elbow. Olha para ti. A direita. Look to the right. Take olha olha para arm. Olha para a direita. One step forward. One olha para a esquerda. Step bend your knees. Olha para cima. Bend olha para a esquerda. Look olha para to the olha para a direita. Olha, take, raise your arm. Olha para a direita. Bend olha your para elbow. A direita. Olha para trás. Look at one step olha para onde forward. Quiseres. Draw an outline of olha, respira. Bend ela your respirou knees. Fundo e saiu. Touch your olha shoulder. A entrar. Para olha para alguém fora do enquadramento e imita a sua forma. Cross your arm. Toca olha nos teus joelhos. Looks your shirt right. Muda de roupa. Olha para a direita. Run. Olha para a direita. Come back. Entra. One. Olha para a direita. Fecha os olhos. One step esconde os braços. Say I love you three times. Olha para a esquerda. Look olha to olha left. Para a direita. Dá a mão a alguém na sala. One sit next step to someone. Forward. Toca num rapaz. Olha para a esquerda. One step forward. Your knees. Olha para a esquerda. Bend your knees. One step olha. Forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para one step forward.
Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para cima. One step forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para cima. Bend at the waist. Olha para a vira-te de perfil. Look to the right. Bend olha. And raise your arm. One step forward. Olha para trás. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para a direita. Para cima. Bend para a direita. At the waist. One step forward. One. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para cima. Bend olha at the waist. Para a esquerda. Olha. One step bend. Forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Take olha para one cima. Bend at the waist. Olha para a direita. One step forward. One step forward. Forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para a esquerda. Bend at the waist. Olha para ti. Look to the right. Olha. Raise your para arm. Cima. Vira-te de perfil. Bend. One step forward. Olha para a esquerda. Bend olha. Your knees. Olha para a direita. Bend at the waist. Olha para ti. Step look to forward. Olha. Raise your olha. Arm. Vira-te de perfil. Bend your elbow. Bend your olha para trás. Look at your hand. One step olha. Forward. Olha para a esquerda. Bend your olha para knees. Olha para cima. Bend at the waist. Olha para a direita. Olha para a direita. Take one step forward. Olha para a direita. Take one step forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para cima. Olha para a direita. Take olha para a direita. Take one step forward. Olha para a esquerda. Bend one your step knees. Forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para a direita. Bend at the waist. Take one step forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para a esquerda. Olha para a direita. Olha para a direita. Look one step forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para cima. Bend at the waist. Step forward. One step forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para cima. Bend at the waist. Olha para ti. One step forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para cima. Bend at the waist. Olha para ti. Look to the right. Olha. Raise your para cima. Arm. Vira-te de perfil. Bend your elbow. One step forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Look olha para cima. To the right. At the waist. Olha para ti. Look to the right. Raise your olha. Arm. Raise your arm. Vira-te de perfil. Bend your elbow. Olha para trás. Look para at a direita. Hands. Olha take para onde quiseres. One draw and step out of your body. Forward. Respira. Shake your hands. Olha. Ela respirou fundo e saiu. Voltou a entrar. Olha para alguém olha fora do enquadramento para mudar a sua forma. Toca num dos teus joelhos. Olha para ti. Muda de roupa. Entra. Run. Coloca-te ao centro. Come back. Entra. Vira-te de perfil. Fecha os olhos. Esconde os braços. Olha say para I trás. Three times. Look. Completa touch o corpo. Your hand to your olha right. Para a direita. Dá a mão a alguém take na sala. One next to step one. Toca num rapaz. Raise olha your arm. Para a esquerda. Olha para cima. Bend your knees. Mulher parada a apanhar sol. Olha out para body. Cima. Abraça o teu corpo. Dance conta. Touch your shoulder. Olha, run, sai, look, come to back, right. Entra, stop, para, stand still. Olha, para ela encontrou o amor da sua vida, diz, olha para, smile, para a direita, sorri, one, olha para side. A direita, take one step forward, olha para a esquerda, bend your knees, olha para a direita, take one step forward, olha para a esquerda, olha para a direita. Take one step forward. One step forward. Olha para a esquerda. Bend your knee. One step bend forward. Your knees. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para a esquerda. Bend at olha the waist. Para a direita. Olha para ti. Olha para look a direita. To the right. Olha. Raise your arm. One step forward. Forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para a esquerda. Bend at the waist. Bend your olha para ti. Look to the right. One step olha forward. One step cima. Forward. Olha bend, para a esquerda. Bend your knees. Olha para cima. Bend olha para ti. Olha para ti. Look para a direita. Look to the right. Take olha. One step forward. Forward. Olha para a esquerda. Bend your olha. Knees. Olha para cima. Bend olha para a direita. Waist. Olha para take ti. One step forward. Forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para a esquerda. Bend at the waist. Bend your olha knees. Para ti. Look one step forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha take para cima. Bend at the waist. Step olha para ti. Look to the olha right. Olha raise your arm. Vira-te de perfil. Bend your elbow. Olha para trás. Olha
para cima. Olha para onde quiseres. The raw and outline of your body. Respira. Olha para ela. One step forward to the right. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para cima. One step forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para cima. Bend and lower elbow. Olha para a direita. Look to the right. Take. Olha para olha para a direita. One step forward. One. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para cima. Bend olha para a esquerda. Olha para olha para a direita. Olha, take, raise your arm. Olha para a direita. Bend olha your para elbow. A direita. Olha para trás. Look at your one step olha para onde forward. Quiseres. Draw an outline of the olha, body. Respira. Shake your hand. Bend ela your respirou knees. Fundo e saiu. Touch your olha a entrar. Para olha para alguém fora do enquadramento bend e imita a sua cross forma. Your arm. Toca olha nos teus joelhos. Muda de roupa. Shake your olha hand. Para a direita. Run. Olha para a direita. Come back. Entra. One. Olha para a direita. Fecha os olhos. Esconde os braços. Say I love you three times. Olha para a esquerda. Corpo. Olha para a direita. Dá a mão a alguém na sala. One step next step to someone. Forward. Toca num rapaz. Olha para a esquerda. One step forward. Your knees. Olha para a esquerda. Bend your knees. One step olha. Forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para one step forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para one step forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para cima. Bend at the waist. Olha para vira-te de perfil. Look to the right. Bend olha. Your raise your arm. One step forward. Olha para trás. Olha para a esquerda. Bend your olha knees. Para olha para cima. Bend para a direita. At the waist. One step forward. One. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha para cima. Bend olha at the waist. Para a esquerda. Olha. One step bend. Forward. Olha. Olha para a esquerda. Bend your knees. Take. Olha para one. Cima. Bend at the waist. Olha para a direita. One step forward. One step forward. Forward. Olha para a esquerda. Bend your knees. Olha. Olha para a esquerda. Bend at the waist. Olha para ti. Look to the right. Olha. Olha. Raise your para arm. Cima. Vira-te de perfil. Bend. One step forward. Olha para a esquerda. Bend olha. Your knees. Olha. Olha para a esquerda. Bend at the waist. Olha one para ti. Step look to the forward. Right. Olha, raise your olha, arm. Vira-te de perfil. Bend your elbow. Olha your knee. Para trás. Look at your hand. One step olha. Forward. Olha para a esquerda. Bend your olha knees. Para olha para cima. Bend at the waist. Olha para a direita.